Você conhece ayahuasca? Uhum. Eu fui participar de um ritual ano passado, né? E aí eu fui lá e tomei o ayahuasca e tal. Pra quem não conhece, o ayahuasca é como se fosse aquela bebida que os pajés, os índios, os mais antigos ali da cultura indígena tomavam para ter visões do, do, do povo, como que é, tipo, o feiticeiro ali que tomava e ele tinha as visões de como que ele faria as coisas pro povo dele, o povo indígena, né? E aí chegou... Ali na questão de tomar o chá, é, você entra na força, que o pessoal chama, né? E era um ritual bacana, tinha uma música. E tem um momento que, pô, eu entrei em transe mesmo e tal, e assim eu começo a ver a minha história, né? Cara, eu fui sempre, assim, a minha conclusão, tá? Eu fui impactado sempre por, pelo meu conflito entre razão e subconsciente. E o subconsciente ali, com aquela... Combinado de, de, de plantas... A, a droga que você toma ali, que é duas plantas da Amazônia, cara, ela fez tipo assim: eu sempre me questionar o subconsciente questionando o que eu fiz mesmo. E aí ele me prova, por A mais B, que o meu subconsciente tinha razão. E a minha razão ali de ter escolhido, ela nem sempre era o fato. Então, assim, todo o conflito que eu tinha na minha vida, eu, eu fui indo girando em looping, girando em looping, até o subconsciente fala: cara, você errou aqui. Você precisa ir lá e pedir desculpa para essa pessoa. Você precisa parar de fumar. Você precisa parar de comer igual um retardado, porque está gordo, igual um porco. É isso que o subconsciente me falava. E eu recebi isso, eu falei: caralho, que bagulho louco. Eu não tive alucinação, tipo de caveirinha, igual uma droga. E eu fui questionar as passagens da minha vida, os conflitos da minha vida ali. E eu recebi o, o, in, o embate entre razão e consciência. É, razão e consciência. O subconsciente, ele vem com a razão e o que eu fazia no dia a dia, que é tipo às vezes protelar alguma coisa, briguei, mas por exemplo, eu brigo com meu pai, mas porra, será que eu preciso brigar com meu pai? O subconsciente me pôs a prova, cara, pra que você tá fazendo? Você tá querendo provar para quem que você tá melhor. É só ego isso. Aí quando você vai ali, passa um looping, passa dois, passa três, é quando você põe na cabeça, tá... É melhor eu pedir desculpa pro meu pai, o cara ele não merece, não sei o quê. Cara, aí de repente sumia tudo da cabeça e ia para outra cena da minha vida, outro conflito que eu precisava resolver. Um bagulho louco. E aí mostra o quanto a gente, assim, né? É, a maior parte das pessoas que saíram daquele ritual, elas saem falando assim, cara, eu preciso falar com um monte de pessoas, eu preciso pedir desculpa pra fulano, pra ciclano. É um negócio que cura a depressão. Até porque, assim, o cara que tá depressivo, ele sabe que aquilo não é o comum, né? Só que ele se apegou a, tipo, o, a parte mais fácil, que é não fazer nada e tá sucumbindo ali. Então, porra, é quando você vê o quanto a gente é frágil emocionalmente. Que você precisa de, de um, um chá, de um, um, uma fervura de duas plantas lá para liberar na tua, no teu sangue, na tua corrente sanguínea, o um negócio para o teu cérebro ser atingido impactado. E aí, hoje eu vejo as coisas com muito mais, como que eu vou dizer assim, vou, vou chamar de sutileza em termos de o que é que você está vendo as pessoas fazendo, e o que realmente elas querem fazer. Tem muito é, das pessoas fazerem por média, fazerem por conforto e não por ser certo ou ser errado. Isso é louco. É, tem a ver com, às vezes, eu não querer fazer nada porque, tipo, ah, vou me esforçar para quê aqui? Não é meu propósito, eu não tenho aquilo como objetivo. Então, apenas para o sistema nervoso, ele não quer consumir energia, né? Que você falou. Então, ele já vai te fazer protelar aquilo, porque, ah, mas não é necessidade agora disso, né? Podemos deixar para depois. É, é, é legal quando a gente fala nesse nível, né? Eu queria também, Ivan, pedir para você o seguinte: é, você acredita que hoje exista algum tipo de receita, é, em termos um, uma pré-preparação para quem quer fazer alguma coisa em, com foco, determinação, com alta performance, que condiz em termos alimentares ali quando a pessoa Vai dormir quando ela acorda um treino para que a pessoa consiga concentrar mais, focar mais naquilo que ela tá oh, buscando. Cara, é óbvio, né? Para você autoperformar, você precisa se alimentar de uma forma condizente, principalmente para te trazer saúde. O trazer saúde significa não comer fast foods, não comer besteira, não Taça, tacar açúcar no organismo, enfim. Quanto mais alimento em natura você comer, quanto menos você desembalar e mais você descascar, melhor. Isso envolve frutas, legumes, verduras e os outros alimentos, em geral, arroz, feijão, que são minimamente processados. Junto com uma vida não sedentária. Ou seja, a prática de atividade física regular, de preferência todo dia, tá? Independente de qual objetivo for. Isso vai trazer uma estabilidade na produção de neurotransmissores que a gente comentou: serotonina, dopamina, GABA, etc., num conjunto certo, para você se manter linear e conseguir raciocinar de uma forma condizente, equilibrando a razão e a emoção. Esse é o segredo. Vou te dar um outro exemplo. para você andar de moto, cara, experiência própria por ter, ter morrido e sobrevivido, voltado à vida, nessa situação. Pra andar de moto, cara, você não pode estar tá triste, subir em cima de uma moto e tá triste. Você não pode subir em cima de uma moto e tá com raiva. Você não pode subir em cima de uma moto para acelerar, dar 310 por hora e tá feliz. Tá eufórico. Você tem que estar tá focado. Você tem que estar tá linear e consequentemente focado. Você anda de moto hoje ainda? Ando. Você sabe por quê? Porque se eu não andasse de moto, ia desencadear tanto medo em várias coisas em mim, que eu não deixei nem manifestar. Esse andar de moto que você tem hoje em cima desse dessa fala que você falou agora. Isso foi alguém que te passou ou você sempre pensa, cara, eu não posso deixar o meu medo me engolir? Sempre, cara. Isso sempre foi uma uma competência minha, a auto superação. Cara desde pequeno eu tive que me virar. Pensa uma criança que os pais se separaram quando tinha quatro anos. Minha mãe teve que trabalhar. fui morar com a minha mãe. Meu pai, minha mãe teve que trabalhar o dia inteiro e eu tive que ficar sozinho ou não. Num período integral no colégio ou se não em casa muito cedo fazendo comida etc etc então isso me trouxe um, um senso de auto é aí que que, que me levou a, a a buscar o que eu sempre busquei na verdade quando eu era pequeno por essa situação que eu passei eu sempre busquei o reconhecimento a validação né, e o amor dos meus pais Penso, uma mãe extremamente inteligente, sistemática, detalhista. Um pai extremamente inteligente, autodidata ao extremo. Eu queria, meu, a atenção dele, só que eu não tinha. Pô, eu posso contar no dedo quantas vezes eu recebi um eu te amo deles. Um filho, você é foda. Cara, isso para mim foi um, um baque até eu começar a estudar inteligência emocional depois do meu acidente. Entender a mente humana e o porquê que a gente faz o que faz, entendeu? Quando eu descobri isso, cara, foi libertador para mim. Você sabe por quê? eu cheguei para os dois. Desculpa até tá a expressão que eu vou fazer agora. Vai tomar no cu vocês dois. Foda-se vocês dois. Lógico, não falei para eles. Foi de uma forma mental. Mas ao mesmo tempo praticando perdão. Que, cara, eu não sei o que eles passaram no passado, o que eles viveram, como eles foram criados, pelos meus avós. Então eu tenho certeza que eles fizeram o melhor que eles podiam com que eles tinham. Isso foi libertador pra mim, cara. Aí eu comecei a seguir minha vida. Tanto é que eu tava num, num grau de insatisfação tão grande antes disso. Que, cara, eu me formei em administração, me formei em educação física, me formei em nutrição, tenho cinco prós-graduações, estava no doutorado e ia entrar em medicina. Justamente para buscar validação e amor deles. Quando eu descobri isso, cara, foi uma puta libertação para mim. Aí eu consegui viver em paz e seguir minha vida, velho. E ver o meu propósito.